a gente começar a falar por que que a Dyna está aqui em cima do dinamômetro, a gente precisa falar da afinação do tuner de injeção eletrônica dessas motos. Por que que é necessário, é benéfico fazer isso para uma, principalmente para uma Harley Davidson, que é uma moto arrefecida a ar, né? Ou seja, o motor é esfriado pelo ar que passa por ela, então ela não tem radiador, ela não tem água para fazer para baixar a temperatura. As motos, para serem homologadas, independente do país onde elas estejam, ela tem que obedecer a um limite de emissão de gases. E esse limite está cada vez mais restrito. Então elas estão cada vez mais pobres de mistura, cada vez menos combustível e cada vez mais ar na mistura do ar-combustível, que é o que queima dentro do motor. Então, se a gente pegar, se a gente for pensar dessa forma, uma moto totalmente stock, totalmente original de fábrica, ela vem com uma mistura muito pobre. Então, a gente percebe isso em moto que engasga, moto que tem dificuldade para passar numa lombada, enfim, uma moto que fica meio quadrada, para tocada, para condução. Então, essa é a principal benefícios que você tem em cima com a afinação da moto. Ganho de vida útil do motor, sem dúvida nenhuma. Economia de combustível, na maioria dos casos, a moto fica mais econômica. Redução de temperatura, então é conforto para andar. E por não na maioria dos meus clientes, e na maioria dos casos, não é isso que a pessoa busca, mas você acaba ganhando mais torque e mais potência, tá? Isso é uma coisa que a gente mostra e quem tem dinamômetro prova para os clientes toda vez que faz a afinação. Para fazer uma afinação de uma Harley, que é o nosso foco, ou de uma Índia, que a gente também faz, existem os dois melhores sistemas são o Master Tuner, que é o que a gente usou para fazer a Dyna, que ela sempre teve, o
o Tecno Research, que é o que a gente usou para fazer a Road Glide. E tem um terceiro tipo, que aí troca o módulo inteiro da moto, né? Troca o módulo de injeção eletrônica, que é o que eu tenho na minha moto, que em breve eu vou fazer a afinação dela, que é o terceiro, seria o terceiro tipo, né? A maioria dos outros tipos, a maioria dos outros tipos de afinação, eu já nem começo a chamar de afinação, eu começo a chamar de enganadores de injeção, porque eles entram no meio do chicote da moto para enganar sinal que a moto recebe ou que o módulo emite, para poder refazer o cálculo e aí mandar mais combustível ou adiantar ponto de ignição, esse tipo de coisa. Então, esses que acabam ficando permanentemente na moto, eu chamo de enganadores de injeção. Tá? Basicamente, para falar dos dois sistemas que a gente tem no vídeo, o que a gente usou aqui na Dyna é um sistema que ele usa todos os sensores e atuadores da própria motocicleta, tanto para monitorar a queima dos gases, quanto para auxiliar na captação de informações para a gente poder fazer o um mapa mais perfeito para ela. E o que foi usado, que é o scanner da Tecno Research, foi usado na Road Glide, ele usa sondas externas de banda muito de alta precisão para fazer um mapa mais perfeito para aquela para motocicleta também. Meu gosto pessoal, eu ainda prefiro o Mastertani, tá? Eu acho que ele funciona com os equipamentos da motocicleta, que é o que vão usar nela 100% do tempo, tá? Só que ele é muito mais caro, então o custo do investimento já acaba sendo maior. Então o Tecno Research funciona muito bem para motos vamos colocar assim, menos preparação de motor. Ele funciona muito bem também, então não chega a deixar a desejar, mas eu particularmente ainda prefiro o Mastertani. Aproveitando o gancho e aí falando mais sobre performance da motocicleta, quando a gente troca o filtro de ar ou o escapamento, o filtro de ar a gente aumenta a entrada de ar do motor da motocicleta. Isso já dá uma diferença de cálculos para o computador da moto, para ECM, para o módulo da injeção eletrônica. As motos podem ou não, e na maioria não fazem, elas não aguentam fazer uma correção total para esse tipo de substituição. Quando se faz o chamado stage one, que é o filtro escapamento, pode ser tanto escapamento inteiro quanto uma ponteira, as ponteiras, aí ela fica mais deficiente ainda. Geralmente a mistura fica mais pobre, tá? Porque a passagem de ar pelo motor fica mais rápida, então ela acaba ficando mais pobre. A maioria percebe que a moto ficou mais solta para andar. Sim, concordo, mas a mistura ficou mais pobre. Ah, então assim, eu não diria que seria obrigatório, mas para quem quer realmente ter a performance total da moto e preservar principalmente a vida útil do seu motor, é um investimento que vale cada centavo, tá? Tanto em conforto quanto em durabilidade da motocicleta, fazer o remapeamento quando é feito esse tipo de substituição. Quando se troca um modelo de filtro de ar por outro, um modelo de escapamento por outro. Essa moto, por exemplo, tinha um escapamento de saída dupla, seria um cano para cada cilindro, e a gente agora fez a instalação de dois em um, né? São os dois canos que vão parar em um abafador só. Então ela veio para refazer a afinação. Então esse tipo de o que a gente chama de acessório da motocicleta, seja filtro, seja escapamento, é muito importante fazer a afinação, porque com isso você vai conseguir a melhor performance possível com o investimento que você fez, e a moto vai ter a melhor utilização possível também para isso.
Bom, para as Harleys Índias, a gente tem o que eles chamam, o chamado Stage 1, que seria filtro e escapamento, Stage 2, que é filtro, escapamento e comando de válvulas, a partir daí, a Harley diz que vai até o Stage 4, que seria a mudança realmente de tamanho de motor, tá? A Harley, a gente tem N configurações para serem feitas. No motor Twin Cam, por exemplo, existe kit para esse bloco original dela. Ele vai até 121 polegadas cúbicas, sendo que o original dessa é 96. Ou seja, são kits de motores enormes, grandes. Eu tenho na minha Dyna um kit 107 de motor, cabeçote trabalhado, comando de válvula, bomba de óleo diferenciada, tem três estágios a bomba de óleo. Então assim, literalmente falando, o céu é o limite, né? O que eu costumo dizer é o fundo do bolso que é o limite, para falar bem a verdade. O fundo do bolso é o limite, porque a possibilidade que a gente tem de preparação, de performance, de modificação, tanto de parte estética de uma moto dessa, quanto de performance e de mecânica, é quase infinita. Espero que tenham gostado do que tenho visto. Espero que tenha ajudado a tirar algumas dúvidas, esclarecer alguma coisa do procedimento, que não é mágica nem nada, é usar a tecnologia a nosso favor mesmo. Tiverem mais alguma dúvida, alguma coisa, só entrar em contato com a gente. Tem o nosso Instagram, Facebook, os dois estão como Dots Alley. O nosso site é o dotsalley.com. E tendo qualquer dúvida, só entrar em contato com a gente.